Olá, amantes do conhecimento, estamos chegando para mais um vídeo. O canal Aprenda Mais tem a satisfação de lhe desejar boas-vindas aos que ainda não conhecem o nosso trabalho. Se inscreva no canal, aos que já são inscritos. Deixe o seu like e compartilhe o nosso conteúdo, certinho? Hoje falaremos de um assunto que a mulherada tem uma identificação muito grande. Falaremos dos cabelos e dos produtos caseiros que podem fazer um verdadeiro milagre. O cabelo distanciou-se ao longo dos séculos de sua real importância, a de proteção. Transformado em símbolo de status, poder, beleza e força, sempre teve para a raça humana um papel importante, muito mais ligado ao ego do que à anatomia. Sendo assim, hoje apresentaremos dicas caseiras, a qual está ao alcance de qualquer mulher para poder cuidar de seus cabelos. Fique com a gente! Abra o seu armário ou a sua geladeira e facilmente encontrará produtos que podem revitalizar a vida e o vigor de seus cabelos. Vamos começar com amido de milho ou maizena. Você sabia que a maizena resulta em cabelos mais brilhosos, hidratados e sedosos? E também é um importante potencializador para tirar a oleosidade dos fios. Na porta de sua geladeira, com certeza tem aquela seçãozinha de ovos. Avistou aí? Pois é. A clara do ovo é rica em colágeno, o que é muito bom para tratar fios elásticos e quebradiços. Vamos para mais uma dica? Se teve churrasco final de semana em sua casa, com certeza na sua geladeira tem maionese. Acertei? Pois é. A maionese é uma combinação de ingredientes como o ovo, o azeite de oliva e o vinagre. Esses ingredientes faz com que o seu cabelo fique mais saudável, macio, solto e radiante. Aprendizes, deixando bem claro que aqui a intenção do vídeo é apresentar os produtos que são benéficos aos cabelos. Quanto ao modo de preparo, cabe a um outro vídeo. Combinado? Ei, dona de casa, tem mel aí? Mas eu tô falando mel verdadeiro e puro, tá? Não açúcar caramelizada. Pois bem, o mel é bom? Você sabia que o mel é um antioxidante natural que vai estimular o crescimento do seu cabelo? O mel pode trazer de volta a vida e o brilho de seu cabelo. Também nos mantém longe da caspa e coceira na cabeça. Uma banana pro baixo estima, e pegue esta, porque a banana é rica em potássio, ajuda no fortalecimento capilar e diminui a quebra dos fios, restaurando a elasticidade natural. Rica em vitaminas A, excelente para o crescimento capilar, B6, C, E, zinco e ferro, excelente hidratante, contém óleos naturais e 75% de água, repara o cabelo danificado. Você odeia pontas duplas, né? Dá aquela sensação de volume no cabelo. Você sabia que aquele creme de leite que você come misturado com aquela goiabada pode ser um diferencial nesse aspecto? Pois o creme de leite é super hidratante e ajuda a combater o ressecamento e as pontas duplas. Você fazia ideia disso?
Ah, pessoal, são infinitas possibilidades para você cuidar dos seus cabelos de forma acessível e muito simples. Caberia um vídeo 2 aqui para expor todas. Se você gostou do vídeo e das dicas, deixe aí nos comentários, dê sugestões, se inscreva no canal, nos ajude aí a trazer conteúdos para que você fique bem informado e antenado, aprendizes. Aqui o meu agradecimento pela sua audiência, pela sua inscrição, pela sua participação. Até o próximo vídeo.